ficou. 96 FM, todo mundo ouve. Estamos aqui para fazer um ensaio fotográfico de Jéssica Monielli na fazenda Veredinha do deputado Luiz Augusto. Bora. Essa é Jéssica Monielli. I never needed strain. My love for you was strong enough, you should have known. I never needed you for judgment. I never needed you to question what I spend. I never asked for help, I take care of myself. I don't know why you think you got a hold on me. And just a little even conversations, there isn't anything for you to say. And my eyes hurt and shiver, so look at me and listen to me, because tipo assim, tudo é questão de oportunidade na vida, né? Por exemplo, isso aqui é uma oportunidade, assim, por mais que assim, começou agora, mas a gente tem que aproveitar, né? A vida é feita de oportunidades. E, assim, a nossa história é feita quando a gente acata essas oportunidades, né? Então eu achei muito legal o pessoal, a equipe super, nossa, muito maravilhosa, o pessoal muito extrovertido, assim. E foi perfeito, achei perfeito. Então eles estão de parabéns. I spent oh so many nights thinking how you did me wrong, but I grew strong.